Eu sei que você sabe que cada item no Blox Fruits tem sua raridade, aonde um é mais fácil de conseguir e o outro nem tanto. Mas eu te pergunto, você sabe a porcentagem de cada item de dropar no Blox Fruits? Hoje nós vamos reagir a um super vídeo aonde lista certinho a porcentagem de drop de cada item, seja espada, seja acessório, enfim, qualquer um desses itens vai mostrar a porcentagem. Cara, será que você pode se considerar um cara sortudo? Vamos ver, porque se você tiver a maioria dos itens, né, mano, quer dizer que você pode ser um cara sortudo. Inclusive, o vídeo tá aí na descrição, mano, méritos ao nosso querido criador que fez esse vídeo, né, que é o Kid Daza, que é de Axa, não sei como fala o nome dele, mas tá aí na descrição. Um salve pra você, meu querido. E, mano, vamos lá, porque hoje eu quero realmente ver aqui, ó, esse aqui é o nome dele, ó, Kid Dazakiaxi, acho que agora eu consegui. E bom, vamos lá, nossa, já começou aqui, já daquele speak, né, mano, obviamente que não tem como, tipo, mudar onde tá a minha cara, então, né, enfim, a capa do Almirante 10%, a capa do Doflamingo 10% e o óculos, mano, esse aqui é um dos itens. Tipo, eu não vou ficar dando spoiler, eu não sei se tem algo mais raro de conseguir isso aqui. Isso aqui é o óculos do Frank. E cara, eu consegui, tipo, de primeira numa conta que não tem nem dobro por cento de chance de drop. Tipo assim, se você tem duas vezes chance de drop, por exemplo, esse óculos do Cyborg de 2% ele vai pra 4%, tipo, que é o dobro, né? Então, é mais ou menos isso. A gente tem a Shark Sal, né, que é a espada do... do sal, né, mano? Que aqui tá como sal, mas é o Arlong, né? E você consegue, tipo, ele spawna acho que a cada 45 minutos ou é 1 hora e 15, não sei direito, mas é 10%. O Arden Sword 10%. Confesso que eu não sabia que era 10%. Tridente do Fisherman Lord 10%. Cara, tem coisa que é difícil de conseguir. Nossa, a Poly V1 é 5%. 5% de chance de vir. Tá, é a Saber, ela é 100%, né? Quando você derrotar, sempre vai conseguir. Então, por isso que tá 100% ali. É Refined Musket, que esse aqui você consegue derrotando o Almirante Magma lá no vulcão. 20% é bastante. Nossa, bazuca. É 5% essa bazuca? Caramba! Ah, ó, Dark Coat. Ai, essa daqui vai um abraço pro meu amigo querido pro meu querido amigo Nenê, o Nicolas. E, mano, juro pra vocês, ele deve estar há uma semana atrás dessa capa. Mano, sem meme, ele já deve ter derrotado Barba Negra no mínimo 100 vezes. E ele não conseguiu, cara. Bizarro, né, mano? E é 2% de chance, não sabia. Então, ainda, tipo, os itens empatados, né? Na maior raridade tá o óculos do Frank. E a capa do... Pô, mas a capa do Barba Negra é bem mais style. O óculos... Nossa, esse aqui também é um que deu trabalho, hein? Esse aqui é um que deu trabalho, hein? Aonde você... 2,5% de chance. Porque, tipo, o maior problema desse aqui é o seguinte. É que você tem que derrotar o Doflamingo. Ele é bem difícil de derrotar. Tipo, no segundo mundo ele é o boss mais difícil. E o mais complicado ainda não é... Nem isso, tá? Não é nem isso que é o mais complicado. O mais complicado mesmo, que é o que dá uma pegada, é que o Doflamingo, ele demora, acho que uma hora e pouco pra poder spawnar. Então isso é uma hora ou meia hora, enfim, é isso que dá uma pegada. Rengoku, tá? Não é tipo a espada que você ganha quando você derrota, isso que é engraçado, mas é a chave que você ganha pra poder abrir o baú com ela, tá? Então, se você não viu os vídeos, você tem que ver. A Coco é 5%, que é a espada do Lau. É, Gravity Cane 10%, que é a espada do Fajita. Legal. É, Dragon Trident 10% também. Nada de arrasto até agora, né? Nada de muito dificuldade. Jitter 15%, legal. Dobra aí fica com 30%, legal, legal. Legal, legal. É, Long Sword, que é a espada que você consegue derrotando o Diamond. Essa aqui é 20% de chance, né? Interessante. Zebra, Cap, ah, eu não sabia, mas também é 100% quando você derrota ali, o Lau, ela é 100% de chance de você vir, como você tá vendo, então sempre você derrotar vai vir. É, Black Speak, nossa, mano, eu nunca tinha pegado a capa do Flamingo, eu lembro até hoje, aí todo mundo usava essa capa, porque tipo, ela era a capa mais bonita do jogo, nossa, mas ó, eu demorei pra pegar essa capa, hein.
Nossa, eu lembro. Mano, eu demorei muitas vezes, tá? Muitas vezes. Chapéu do Chopa, 25% de chance. Ácido Rifling, que você consegue fazer no a Factory, 20%. Top Hat, né? Que é o. É o chapéu do Sabo, 25%. Ah, a capa azul e a red, tá? Não tá mostrando ali, mas é as duas é a mesma coisa. Pra você derrotar ela, você precisa derrotar um boss ride tipo Sal, só que. Tipo Arlong, né? Só que no segundo mundo. Então tá aí. Nossa, a mini ouro é 2,5. A mini ouro não é mais rara. Meu Deus, tá. A mini ouro, que é. Tem que derrotar o Ripindra, 2,5. Achei que era mais, né? Mais difícil. O complicado dela é já você fazer, né? Porque você precisa invocar o Ripindra. Você precisa pegar o Cálice, você precisa ter as cores do Haki. E ainda precisa ter chance, mano. É bem difícil. Tá. Body Sword, que é a espada da Big Mom. Só você derrotar ela. Cavander, só derrotar o Beautiful. Hello Scythe, é só você derrotar o Soul Reaper, né? Derrota o Soul Reaper lá que tá de boa. Spike Trident, é só você derrotar o Katakuri, né? O Cake Prince, de boa. Twin Hooks, é só derrotar o Elefante, 5%. Serpent Bow, é só você derrotar a Boa Hancock lá na coisa. A Lei, é só derrotar aquilo. É bem de boa de pegar isso daí, tranquilo. Nossa! Pera, essa daqui eu não sabia, cara. É mais fácil você pegar a Lei do que o Pilot Helmet. Que o Pilot Helmet é do primeiro boss, né? Do segundo mundo, que é o Stone. Tá, depois a gente tem a Bandana, que é 50% de pegar, que é no Elite Pirates. A Hunter Cape também, que é 50% de chance, né? E... Ah, a Valkyrie Helmet, que é um item que você consegue quando você derrota... O Ripindra, como você tá vendo ali. E também o Pele Scarf, que é um dos acessórios mais bonitos, na minha opinião. Ele te dá um desvio extra no Haki da Observação. E ele é 100% de pegar. Nossa, o Holy Crow também é. E é só derrotar o Soul Reaper. Acabou? Nossa, acabou. Acho que acabou, tipo, realzão mesmo. Nossa, mano. Dessa eu não sabia. Só tem dois itens com 2% de chance, que é o óculos do Frank e a capa do Barba Negra. Depois eles colocaram alguns itens com 2,5, como o óculos do Flamingo e como a mini ouro. E a gente tem cinco itens que é 100% de chance de pegar. A Saber, né? A Saber é 100%. Cara, eu vou ser sincero, eu tô esquecendo, eu esqueci do outro. Qual que é o outro? Qual que é o outro? É a Zebra Cap. Eu nem vi aqui no vídeo de novo, não. A gente tem a Zebra Cap, né? Aí depois a gente tem a Valkyrie Helmet, que é tipo o chapéu do Ripindra. A gente tem ali o cachecol do Katakuri e a gente tem a coroa lá do Soul Reaper. Cara, muito interessante, tá? São informações que eu confesso que, tipo... Eu não sabia, né? Tipo, principalmente esses detalhezinhos de, tipo, né? Eu sabia da probabilidade de alguns itens, não de todos, mas não sabia que, tipo, era realmente desse jeito. Bom, de qualquer coisa, mano, gostei. E, cara, se você fosse hoje pra ser considerado sortudo, o quão sortudo referente aos seus itens você seria?